Aquele homem já caiu sem vida e um cigano foi aproximando, sacou violentamente aquele corpo italiano, pôs a cabeça do motorista e numa vara foi espetando, ficou a vara na beira da estrada, quem ali passava ficava o mundo. O carreteiro tinha um imã, outra carreta na frente esperando. Quando contaram-lhe o acontecido, com a carreta veio voltando. Chegou, passou por cima das baratas, muito cigano ele foi matando. Os que correram, mas com seu revólver, o tiro certeiro foi derrubado. E o final desta triste história, não sobrou ninguém na raça do cigano. O motorista que fez a matança na delegacia foi apresentado, ficou à disposição da justiça, o julgamento ficou aguardando. Até que um erro não conserta o outro, são falhas da mente dos seres humanos. Essa é pra despedir. Abra a porta ou a janela, venha ver quem é que eu sou. Sou aquele grande amor que você me desprezou. Pessoal, a noite está ficando quente demais e nós vamos chegar para o lado da estância. Até uma próxima, pessoal. Se Deus quiser, um abraço a vocês todos.
Eu abraço do Tião do Mato e até a próxima oportunidade.